Área Sobrenatural. Eu pensei ter visto algo aqui, pessoal. Tipo dois olhos ali naquela parte ali, ó. Cê é louco. Vou mostrar aqui novamente, tá? Tá na mesma posição, ok? Opa! Cara, e dá uma olhada nisso! Opa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, cara! Dá uma olhada nisso! Cara, impressionante, cara! Cara, cê é louco! Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal! E olha isso! Cara, minha lanterna não tá nem... Cara, olha isso! Olha isso! Cara, cê é louco! Cara, é impressionante, pessoal! Olha esses galhos aqui, ó. Horrível. Puxar a lanterna aqui. De peito, ela acabou caindo. Cara, seu louco. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, cara. Cara, seu louco. E olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante. Ai, minha nossa. Cara, meu estômago dói, pessoal. Vocês não têm noção. Opa. Cara, seu louco. Pessoal, vocês não têm noção da visão que eu tive aqui agora. Aqui nessa parte tá clareando aqui, ó. Cara, foi impressionante, pessoal. Foi impressionante. Opa! Oh.
isso, olha isso, olha isso, cara! Cara, seu louco! Opa! Cara, seu louco! Olha isso, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara, cê é louco, cara, olha isso, pessoal, cara, opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu não posso pôr a mão direto ali naquele líquido. Tá? Cara, cê é louco. E eu morrendo de sede, cara. Esse papel aqui não tem uma luva, mas eu vou estar usando esse papel, certo? E olha isso, olha isso. Olhada, pessoal. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Pra vocês verem. Olha isso. Cara, é impressionante. E olha como é que tá envolvendo ele, ó. Olha isso, pra vocês verem. Cara, cê é louco. Cara, é impressionante. Cara, e dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, olha isso. Cara, cê é louco, olha isso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado, cara. Opa! Ai!
você é um ser louco. Tô pegando aqui o aparelho, pessoal. Cara, minha vista tá escura. Minha vista tá escura. Eu tô ligando aqui o aparelho, tá? O aparelho tá ligado aí, vou desligar aqui, ó. Tenta posicionar aqui, eu vou ficar encostado aqui, pessoal. Meu estômago tá doendo. Eu preciso ficar em algum lugar encostado aqui, ó. Ai, cara, e apareceu aqui, ó. Tô tentando posicionar em algum lugar aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara. A minha vista tá escura aqui, ó. Deixa eu ver se pega o aparelho ali atrás, isso. Olha lá, o aparelho tá ali, tá? Pessoal, vou falar pra vocês, cara. Eu preciso encostar em algum lugar. Vocês não têm noção do sentimento aqui dentro. E do que eu tô passando aqui nesse lugar, pessoal. Olha isso, a lanterna de testa tá até torta na cabeça. Olha isso, olha o aparelho. Olha o aparelho, olha isso. A minha garganta tá seca. Fui pra tomar água ali. Cara, vocês não têm noção, pessoal, tá horrível. Cara, eu vou ter que sair daqui, pessoal. Vou fazer o seguinte. Pessoal, chega cá, ó. Tá, tô tentando posicionar aqui pra manter aí a qualidade pra vocês, cara, mas tá difícil. Minhas pernas estão bomba aqui nesse momento. Cara, minha boca tá seca. Eu preciso de água, cara. Eu vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou tá indo lá buscar. Olha isso. Olha isso. Olha isso, travado no vermelho. Eu tô desligando o aparelho aqui dessa forma, certo? Eu tô suando demais. Vou tá buscando. E olha isso, pra vocês verem. Cara, é impressionante. É impressionante. Tá? Eu vou tá fazendo. Opa, opa, opa. Escuta, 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 escuta. Vou fazer o seguinte, pessoal, eu vou buscar o gravador, certo? Eu vou buscar o gravador e posicionar ele ali no sofá. Eu trouxe aqui o gravador que vocês tanto pegam, certo? Eu vou tentar uma comunicação com esse gravador, certo? Ah, cara, minha garganta tá seca. Vou apagar a lanterna de peito aqui. Eu sei que ela vai ficar caindo. Vou pegar aqui o gravador, pessoal. Aqui em cima. A lanterna de testa tá até fora aqui, ó. Garganta tá seca, pessoal. Vou tá posicionando ele aqui, certo? Deixa eu pôr aqui a câmera aqui ao lado. Tá? Eu acredito que deve tá pegando tudo aí. Fazendo um teste aqui, certo? Pra ver se grava, ok? Vou voltar da forma que eu sempre volto mesmo,
certo? Por a câmera aqui perto, aqui, ó. Olha aqui, pessoal. Ok? Tá? Eu acredito que deve estar pegando. Vou até inverter aqui pra mim. Pra mim ter noção, isso. Tá assim, ó. Tá vendo a minha mão aqui? Tá? Tá aqui. Vou fazer um teste aqui agora. Ok? O meu nome é Ulisses Deadline. Uma coisa que eu preciso mostrar pra vocês, ó. Eu tô gravando do lado B, tá? Aqui, ó. Lado B. Lado B. Eu vou virar do lado A. Pôr pra rodar. Com certeza vai ter gravações de outros lugares. Qualquer coisa eu surdo essas gravações pra não sair aqui, porque não tem necessidade. É isso, tá gravando, pessoal. Ok? Eu vou estar pegando a câmera agora aqui na mão. Ok? Pegando aqui a câmera. O aparelho tá aqui também, tá, pessoal? Deixa eu ver aqui se eu consigo filmar ele aqui, ó. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante. Esta noite obscura e sombrio.